atrapă în sfârșit. Este o chestie. Când e vină părgat, el ăsta a vădrit. E adoră ăsta a tăi încâmbat. Cășos! Eu! Tu ajungă în confia! Pură casă! Ești ajutor! Ce? Acum să-ți pesc părăie sclav, că mi-e ajuns așa de se cobra! Și tu a te pensat! Gata! Ei! Tu a te pensat! Tu a mără faci voar! Până nu trici ningre să fac! Se eu cod că-i conduit tot o camin! Tu t-o mai poți andar un codin, ui! E, nu sunt un plăiat! Bă! Vreau că-i să mă auzit eu! Așa-i! Pasla! Că fosești tu un lea! Fosești nu că vine un guajin și nici ea nu că-l zău! Hai! Mă lac, mă să n-a! Ei! Vezi, faci băga, mă rog, nu faci și eu! Mă lac! Pasă! Inovar! Eu! Lăsă-i mă lău! Inovar! Ei! Tu ori mașini meu, tu ori buc să găsi eu! Tu, mâi, n-a vrindeși mai! Mă chiar voar, nu e? Păi, e să mai nu-l plec mai! Schiași-i păr casă, ori, vai a pe! Că-ți stai zulie? Tu nu te-ai nădă pe așa! Eu nu-l buc scare! Și aș tu fac tot timp că mă fac! O șalac vieți un ochi mălă prin răș i păsați cu simetii. O, Tazar, mas com quem é que estás a falar? É ali com uma palma ao guia. Se ele pensa que vai bem guiar, mãe gasta muito e ganha. Sente! O camafão? Sim! Mas que ideia! Estás pior que a perdiga! Ele cismou que não me dava boia e ele cismei que não me trazia. Oh, certo! Certo! Isto assim não pode continuar. Eu não aguento mais esse troio. Além de não quereres trabalhar, ainda do pouco que estou a ganhar, ainda tiras para o boi. Tu não vais ser tão indeciso. Eu já disse que não trabalho porque sou doente. Há dias que me dá umas tintuças assim, filho. Oh, please! Please! Please o cor! És doente! És doente para trabalhar! Mas não és doente para andar todos os dias vendo assim! A tua doença é estupidez! E a prova do que estou a falar é que foste tirar exames há mais de um mês e nunca foste pescoar! É! Detesto as tuas conversas orgás! Dás cabo aos meus sentidos! Malvado! Tu és a vergonha dos imigrantes que vêm para aqui para os Estados Unidos! Ah, se há que me tratas tanto mal e pela minha doença não tens consideração, eu amanhã vou buscar os exames ao hospital para ver se eu estou de muito hora. Eu acho forte! Ah, sim! Tu também pensas que ela tem razão! Tu também és coisa finha! Mas agora, é voltar com o que desceu, faz-te uma morte repentina. Oh, oh, yeah! Eu acho que vou matar daqui a pouco. Mas ei, eu só estou a mudar de ideia porque digam que há bocado matar um irmão com a barriga cheia.
fizermos imagem. Vais ser a minha testemunha nesta cozinha. Vais ouvir aquilo que o doutor dizer e vais testemunhar em frente da minha mulher se eu estou o patrono. Mas eu ouvo dizer-te, se por acaso o doutor dizer que eu não estou doente, tu tens de dizer à minha mulher que eu estou. Não sei o diabo que te tem. Ok? Quem está na vez pode sair? Vem cá, entra mais por favor. Tu podes sentir que estás ouvindo? Bom dia, senhor doutor. Bom dia. Será impressão ao nosso amigo que vinha a falar com o seu avô? Oh, não, não. Ele é que vinha a falar comigo, mas não se faz caso a esse ladrão. Aparece-me aqui que eu é infeliz. Diz lá o que quer, que já estou atrasado. Eu vinha cá buscar os exames que fiz no dia 33 do mês passado. 33? Sim. 33? 33. É cada uma que você tem. 33 pontos, quer dizer mais ou menos ao meio do mês. O dia 7 de dezembro. Olha, eu vou mandar-vos lá, embora eu ache esquisito todos os vossos visados. Tu também podias ter dito o dia 7 fiz os exames. Enfermeira Maria! Oh, enfermeira Maria! Olha, vamos buscar os exames deste passado. E olha que queres jogar ao golfe ao meio-dia, despacha-te, que já estou atrasado. Manon, Baltazar dos Bravos, Garopa de Silva Souza Nunes. Para não faltar o dinheirinho. Ah, já me contaste o que precisamos.
precisar do nosso banco, até vê-los aqui é um contentamento. Para ser muito franco, preciso de 100 mil dólares neste mundo. 100 mil dólares? Sim. Bem, isso é meio complicado. Depende do crédito que tiver aqui. Se você não quiser emprestar, a gente com outro boa. Ou a menos falta bancos por aí. Não, não, minha senhora. Não, não, por favor. Claro que vamos ter que conversar. Diga-me, se o nosso banco puder emprestar as 100 mil dólares ao senhor, em quantas prestações pretende pagar? O senhor doutor disse que só devia mais 3 meses. Para ser antes um caso meio pequeno. Convido a ser prestações por várias meses. Várias meses, está bem. Daqui a 4 meses a gente paga tudo. 4 meses? Sim. Oh, Baltazar, eu acho que estás bem, bem, talvez. Daqui a 4 meses, como é que a gente corrige já se tudo de uma vez? É assim, diga uma coisa se for capaz. E se muita gente morrer com medo? Sim. Ah, nesse caso, o que ficar atrás é que paga a dívida à gente. Vamos lá. Pense no que vais fazer. Eu acho melhor emprestações mais a mil. Bem, faça lá que estou a dizer. Daqui a 4 meses a gente paga tudo. Ok? Sendo assim os vossos pensamentos, vamos assinar aqui estes documentos como fazem todos os fregueses. Ok, no problem. Bem, vá lá. Assina aqui. Ok. Também aqui. Ok. E mais papel que dinheiro. Não digas que ainda vai precisar de papel um. Vem aqui. Ok. É o que tu quer pensar? Isto é muito dinheiro. Que na América não há money, não honey. Pronto, já está. Ok. Aqui tem o seu cheque, tome lá. Olha, e até daqui a 4 meses. Aqui eu? Ó, Baltazar, tu fizeste uma asneira disparatada. Não te ficas preocupada, que alguém há de pagar. Oh, nossa. Oh.
Ora, no
sinceramente não se compreende. E já estou cansada de telefonar e o Baltazar nunca tem. Seja lá como for, aconteceu alguma desgraça. E vamos já falar com o doutor para saber o que é que se passa. O dinheiro já está acabado. Já pedi 5 mil euros aos bandidos. A morte também deve estar aí à esquerda. Faltam 2 horas para chegar aos 3 meses. Os exames dele são estes que estão aqui. Os outros que eu vi pertenciam a outra pessoa. Segundo a sua explicação, em suma, o meu marido não está muito atado. Claro, o seu marido não tem doença nenhuma. Aquilo foi um engano que eu fiz naquela ocasião. Enganos destes não podem acontecer. Para quem tem a sua profissão. E não digam que está-me a apetecer. Mas eu também não saio daqui sem dizer que vejo o Francisco Pereira. Isto é bem difícil de perceber. Mas o Baltazar nunca falou que ia morrer. Talvez era para não mudar a sua dor. E vou chamar por ele imediatamente. Para dizer a ele que o doutor está doente e foi tudo ligado ao doutor. Faltem 2 minutos para a morte. Está bom, cara. Tu vais ter que me perdoar. E não descanso enquanto não dizes que sim. Nas trapaças que a gente precisamos para aí, eu sei que te ofendi, mas tu também ofendeste a mim. Lembra-te que daquela bebida que a tomei lá nos tubos da casa da rapina. E depois, tem quando encheu o todinho, eu tive dó de ti. Tu foste com daqui para ali, sem mais cabrelas na colchão. Mas foste sempre um bom amigo. Mesmo depois, faz aquele trabalhão, seste um pé e vieste comigo. Mostraste que tinhas um bom coração. Já foi que a sujeis a sujeira ou é? E já eu acho que a morte está a seguir. Eu tenho que deixar aqui. Oxalá que tenhas muita sorte. Eu sei que vou ter saudades. Olha aqui para não apanhar frio. Uma morte assim não tem jeito nenhum. E eu já acho que ela já andei. Falta 4 segundos. 3. 2. 1. Pronto. Já fui. Não esqueças de ir ao banco pagar!
paciência. O carinho do carrinho, do pão de carrinho. Eu sei que ficas no desaçoio, mas se é arranjar no suelo um emprego, eu vou ir mandar-te um guirinho. Oh, Baltazar, isso não passa de uma estupidez. Houve ao menos uma vez. E falei com o doutor Clemente. Ele que o teatro teve um enguer. Outro com os estagiseados, com os do outro fora. Tu não morres nem estás doente. What? Será que estás a falar de forma direita? Oh, Baltazar, olha bem para ti, mas estás bem. Ah, que merda que está aqui feito. Tem que ver que não morri. Baltazar? Eu? Rami, tu entras. Não queres que eu vim para aqui para me ajudar? E já não aguento a tua fatiga. É verdade, temos muito dinheiro para pagar, mas talvez a gente esteja a trabalhar, a gente consiga. Trabalhar? Ora, eu gosto muito de ti. E como tens um coração muito bonzinho, faz contas que já me ruim e vá pagar devagarinho. E tu, Carlos Rossi, meu grande amigo, vais ficar aqui comigo. Vivemos uns dois em comum. Eu sei que aqui há malandros e bebes cantos quantos com ele. Mas já sempre guardo para mais um. Conclusão.
forma geral, os imigrantes portugueses. E vos dou os parabéns pela linda sala que tens, que nos acolhe tantas vezes. Esta sala tem excelências, tem boninhas, tem hortênsias e a flor da laranjeira. Tem crianças e velhinhos, tem danças e bailinhos e o cheiro e a terceira. Com orgulho e alegria, cá voltamos este dia ao palco do teu salão, para matar a saudade deste jardim de amizade que nos beija com gratidão. E para manter a tradição, no nosso peito então um bailinho de carnaval. É uma forma que achamos de encontrar o que deixamos dos cantinhos de Portugal. Como é que está com este carnaval? Bem, eu acho que está a correr às mil maravilhas. Por enquanto, do norte para o sul, do centro, tudo às mil maravilhas. Estás aqui com um grupo de atuar, não? Grupo Carnaval Açoriano de Tular, sim. E ajuda-se. Tu, Boca Sentido, estás ouvindo? Bom dia, Frodo. Bom dia. Serei só ao nosso amigo que vinha a falar com o carnaval? Oh, não, não, não. Ele é que vinha falar comigo, mas não se faz casa e esse leão. Aparece-me aqui cada infeliz, diz lá o que quer, que já estou atrasado. Tu também podias ter dito o dia certo, fiz os erros. Enfermeira Maria! Olha, enfermeira Maria! Olha, vai buscar os exames deste cansado. E olha que queres agora ao golfo, ao meio-dia, despacha-te, que já estou atrasado. Olha, tua viúva, ajuda-te. A nome Baltazar dos Bravos, Garoupa de Silva Souza Nunes. Sou um dos ensaiadores do Bailinho das Crianças e sou um representante da Dança dos Homens. Dois, um, pronto, já fui. Isso é a Angelina. Oh, Angelina, eu acabei de ler na hora. Arranjos musicais, assuntos, letras da terceira, feitas cá? Sim, os assuntos foram escritos tanto um como o outro do El Costa, das Lages, e os arranjos musicais do Marco Capote, aqui um colega nosso que está no Bailinho dos Homens. Caravão. Muito temeroso, todos viram a conclusão. Para aquele que não gostou, resta-nos pedir perdão. Foi uma graça de carnaval, sem ter nada de verdade, mas feita com o ideal de matarmos a saudade. Tenho a certeza de quanto chega a tristeza quando chega a despedida. Mas este grupo quer dizer que sinto enorme prazer quando aos teus braços vai sentar-me-nos à vossa mesa e comungarmos da beleza que esta linda sala tem.